O vereador Alberto Barreto defendeu a necessidade de se enxugar gastos da administração municipal e ressaltou que a Câmara devolveu recursos financeiros à Prefeitura nos 8 primeiros meses de 2023. Muitas pessoas criticavam o que a Câmara está fazendo. O que o vereador pode fazer é isso, cobrar, fazer requerimento. Mas ele não toma decisão. Mas vereadora Elisa, que faz parte da mesa comigo, nós, câmaras municipais, câmara municipal, estamos fazendo nossa parte. Eu já devolvi para o governo, nesses 8 meses, R$1.600.000. Né? E mais R$450.000 de investimentos. É dinheiro que fica aqui, que a gente não está usando, que fica aplicado, gera um lucro no investimento, e esse dinheiro a gente devolve para a prefeitura. Então, nós estamos falando de quase R$2 milhões. Então, a Câmara Municipal faz aquilo que é a parte dela, né? Além de fazer as cobranças ao governo aí também.